Colégio Bis, foi fundado em 1999. Nós somos um colégio que trabalhamos com o ciclo da educação infantil, Fundamental 1 e Fundamental 2. Nosso objetivo aqui é que todos construam seu aprendizado e que internalizem de forma natural, tanto o currículo brasileiro como o currículo internacional. No ingresso da educação infantil, o aluno passa por um momento de adaptação e é um ciclo que nós trabalhamos de forma bilíngue, através da língua inglesa, por meio de projetos semestrais. E a nomenclatura é dividida de C1 a C5. E nós temos duas professoras por sala, ambas formadas na área de educação, falando inglês fluentemente. As aulas extras também são ministradas na língua inglesa, educação física, música e teatro. No infantil, absolutamente tudo acontece na língua inglesa. As crianças aprendem com muita naturalidade, convivendo em inglês, falando inglês ao beber água, ao tomar lanche, ao cantar, na entrada, na saída, são recebidas e envolvidas na língua inglesa, então isso tudo cresce, acontece com muita naturalidade. Fernando, put some over here. Depois, no fundamental, é um pouco mais acadêmico, mas é uma continuação do trabalho e alunos fazem toda a parte pedagógica em português, como sugerido, seguindo o MEC, e a outra parte toda em inglês. Então, existem aulas de science, math e language na língua inglesa. Por estarmos num colégio bilíngue, nós atendemos os dois currículos, o currículo brasileiro e o currículo internacional. No currículo brasileiro, nós seguimos, como uma escola brasileira, todas as disciplinas exigidas pelo MEC. Já no currículo internacional, que é o nosso diferencial, nós trabalhamos algumas disciplinas com o objetivo do aluno ampliar o seu conhecimento e não ter só uma aula de inglês. Não só essas crianças aprendem a pensar em português, como elas aprendem a pensar em inglês. Ninguém aprende a traduzir aqui. As crianças entendem, interpretam e raciocinam na língua inglesa. Não é uma escola de idiomas, é uma escola que trabalha todo o conhecimento em inglês. Então eu sempre digo, eu sou professora em inglês, não de inglês. What is the name of this game, Isabella? Chess. Chess? No, teacher. Checkers. Checkers, very good. No Fundamental 2, nós também trabalhamos com os dois currículos, com o brasileiro e com o internacional. São 30 alunos por sala e as aulas são ministradas pelos professores especialistas. Além da sala de aula, os alunos participam de diferentes espaços. Da biblioteca, do auditório, do laboratório de ciências, onde a professora ministra algumas aulas, faz algumas experiências com os alunos. Nós temos a brinquedoteca, nós temos a horta e o viveiro, o laboratório de tecnologia, o lounge, o salão de jogos, espaços diversificados para que eles construam o aprendizado de forma diferenciada. As aulas de informática para a educação infantil e Fundamental 1, elas servem como mais um recurso na ampliação do conhecimento. Então, os professores ministram as diferentes disciplinas e utilizam esse recurso para completar as aulas. Já no Fundamental 2, ele serve esse laboratório, né, de tecnologia para o professor de informática trabalhar com eles todas as ferramentas que um computador pode oferecer para uma pessoa. A aula de música, ela é mais um recurso para aumentar, para ampliar o aprendizado da criança na língua inglesa, principalmente, de forma prazerosa, de forma divertida. O Colégio Bis, ele tem como diferencial o bilinguismo e a qualidade, o comprometimento com o ensino.
E também o atendimento aos alunos e familiares. Nós acompanhamos individualmente o desenvolvimento global de cada educando. É uma coisa que realmente é diferente, impressiona um pouquinho como o corpo diretivo e a grande parte dos professores que estão aqui conhecem nome, sobrenome, pai, mãe, irmãozinho, todo mundo se conhece. Então, não é que seja uma escola pequena, não é uma escola pequena, mas a gente tem, por princípio, esse carinho, esse cuidado de conhecer as famílias, de conhecer características de cada família, de cada criança. Nosso objetivo é acompanhar o desenvolvimento natural de cada educando, olhando para cada aluno como um ser único, fazendo a construção desse aprendizado de forma significativa.